não tá certo, Alice. Alice, isso não tá certo, Alice. 5 anos trabalhando pra comprar essa casa. Alice, tô falando com você. Foi só parte do pagamento aqui. Eles vão te matar. 5 anos, Alice. 5 anos trabalhando e você aí. Sem fazer porra nenhuma. Vagabunda. Levanta pra falar comigo, Alice. Não, levanta aí. Não, levanta essa rede. Levanta quer? Aí, presta. Não, me dá. Não vou te dar. Não vou te dar, Aquiles. Não vou. Solta, Aquiles. Me solta. Dá. O que você vai fazer com essa merda? Você vai comprar um novo barraco? Não, Alice, vou comprar uma arma. Você vai comprar uma boa, arma? Boa, boa, e aonde você vai boa, comprar uma arma com boa, essa cara? Boa. Você vai embora e se mata, mas você vai levar isso pra minha casa. Você tá sujando a Larissa, vem cá, Larissa. Mas é minha filha? Como é que é? O que você falou agora? Sai. Larissa, vem não, cá. Você não vai encostar nela. Larissa, sai. Larissa, vem cá. Aquiles, deixa eu falar com ela. Sai, Larissa, você não vai falar com ela. Deixa eu falar sai com da ela. Minha casa, aqui. Larissa, vem cá. Sai da minha casa! Sai! Já fazem 3 anos. Eu quero ver quando você vai me perdoar. Senta aqui. Senta. Ué, Flávio, eu preciso de uma arma, cara. Tá maluco, porra? Senta aí. Porra, tá doidão? Desenrola essa porra aí direito. Porra é essa? 5 anos, Flávio. 5 anos trabalhando igual filho da puta pra poder comprar um barraco melhor pra mim lá embaixo pra não ter que subir essa escada o tempo inteiro, meu irmão. Porra, cheguei hoje lá embaixo, não tinha barraco, não tinha porra nenhuma, cara. Meu irmão, o único cara que pode comprar casa aqui é o Marcelo. Meu irmão, o maior problema é o Marcelo, meu irmão. Eu vou matar o Marcelo. Tá bom. Porra, deixei dinheiro com a Alice pra quando eu fosse trabalhar, ela comprar um barraco com ele, voltei hoje no trabalho, não tinha porra nenhuma. Não tinha barraco, não tinha dinheiro, macarrão me zoando lá embaixo, todo mundo sacaneando. Eu vou matar esse filho da puta, meu irmão. Tá doidão, cara. Doidão, cara. Como é que tu vai matar o Marcelo com uma arma, porra? Hã? Tu vai precisar de um tanque de guerra. Ou da polícia. Que polícia, meu irmão? Que polícia? Porra, o Marcelo dá dinheiro pra polícia toda semana, cara. Tu acha que a polícia vai perder essa mão por minha causa, irmão? Cara, um favelado, mané. Se liga, já tem mais uma. Se eu te vendo a arma, tu mata o Marcelo com uma arma minha. Aí nego descobre que eu te vendi arma. Meu irmão, nego amanhã tá aqui pra comer meu rabo com a arma. Vai tomar no cu, cara. Vou vender arma. Flávio, todo mundo aqui sabe que tu vende arma. Tá geral ligado na tua aqui, meu irmão. Porra, aí... Me dá só um segundo que eu vou preparar o café da manhã. Não tem nada na geladeira. Eu sei que esse não é o café da manhã mais saudável do mundo, mas vamos fazer compra assim que o supermercado abrir. Até que é bom sair cedinho assim. O céu tá mais azul. É, tá sim, é uma cor incrível. Por que tantas as fotos aqui? Thank you.
Aí, rapaziada, se eu olhei por dois, né? Aí, ô, comédia, como é que tu quer morrer, parceiro? Eu disse como é que tu quer morrer, ô filha da puta! Pelo teu cu, teu sexo safado! Cê é louco, rapaz! Tu tá nervosinho assim por causa da tua casa, não é, parceiro? Mas olha só, vou te dar um papo. A tua mulher veio aqui com o Flávio e gastou a porra do seu dinheiro todo com o meu copo. Tu tá de caô, mano! Batendo papo com o cara aqui, parceiro! Caô, caralho, rapaz! Tua mulher chegou aqui, pegou a parada toda, falou que ia vender essa porra toda, recuperar a grana pra pagar a porra do apartamento e cheirar o resto. Só que a tua mulher, parceiro, não tá mandando a bandeira do caralho aquela porra. Cheirou a parada toda, parceiro. Aí depois não tinha jeito de fazer mais merda nenhuma, resolveu dar uma festinha no teu barraco. Otário. Quer morrer, meu irmão? Quer morrer? É, macarrão. Bota o peso na mão desse comédia. Aí, pô. Tô vacilando. Vacilão, mano. Bora, parceiro. Isso aqui é baixo. Puta que pariu, mas é um comédia mesmo. Porra! Fica tranquilo, que a polícia não vai te incomodar, não, parceiro. Ninguém tá pouco se fudendo pra quem morre na favela, valeu? Agora seja homem, parceiro. Mete o pé nessa porra. Flávio! Flávio! E agora? Quem é você? Alice! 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 Vai matar na frente da tua filha. Vai fazer isso, merda!
vidro se quebrou. O amor que tu me tinhas era você. Um dia, Senhor, quando a chuva ia acabar com a seca, a lama quebrada do povo sofrido com os pés no chão. Deixa eu cantar, deixa eu falar o que penso. Se a vida é um menino brincando na beira do mar, quando a sanfona gemeu e a roda da vida parou no teu olhar.